Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Pessoal, hoje a receita vai ser para queda de cabelo. É uma ajuda, né? Temos vários, temos chás, remédios, né? Um deles que eu vou também começar a fazer uso dele é o biotina, que é muito bom, é uma vitamina, né? Que ajuda muito aí. Pessoal, hoje eu quero fazer essa receita, quero compartilhar também algumas causas que afetam a nossa vida, que infelizmente ocasionam a queda de cabelo. A minha mãe, quando ela engravidou da minha irmã, ela estava passando um processo bem doloroso, e aí ela entrou em depressão na gestação da minha irmã. E começou a cair muito cabelo, principalmente depois que ela nasceu. Então, minha mãe começou a ficar desesperada, porque para a mulher é terrível, né? E começou a cair muito no topo da cabeça, sabe? Na região ali perto da testa. E ela começou a entrar em pânico, né? Porque ninguém quer perder cabelo, seja homem ou mulher, né? Então, ela ensinaram ela a fazer, eu não sei se foi o médico ou se foi algum parente meu, isso eu não me recordo, isso tem muitos anos. Na época eu tinha 17 anos. Hoje eu tô com 47, então já se passou um bom tanto aí, né? E eu não me recordo, mas ensinaram ela a fazer essa receita. É uma xícara de água e uma colher bem cheia de maizena, amido de milho, tá? E um pacotinho, você vai pôr meio aqui nessa receita, ou se você usar em duas vezes, aí você pode pôr inteiro. Se você for usar numa vez só essa medida aqui, você coloca só meio pacotinho, tá? Então, é um pacotinho de gelatina em pó sem sabor, tá bom? Aqui, pessoal, o que que eles ensinou minha mãe fazer? Faz um mingauzinho, vai ficar ralinho e vai se esfregar no couro cabeludo, não no cabelo. No couro cabeludo, fazendo massagens circulares durante uns 10 minutinhos. Aí você vai deixar agir por uns 20 a 30 minutos, depois pode enxaguar normalmente. E de preferência, se você tiver acesso ao alecrim, você vai fazer o chá do alecrim, porque fortalece, tonifica o cabelo e ajuda a crescer. Aí depois que você lavar seu cabelo normal, você vai fazer o chá do alecrim, deixar amornar e enxaguar e não secar. Sabe, você só passa a toalha normal, mas não precisa secar, deixa agir, tá? Porque o alecrim ele vai ajudar muito, muito o seu cabelo. Então, nessa receita, nós vamos utilizar aqui, ó, uma xícara de água, uma colher de sopa cheia, bem cheia de maizena ou amido de milho e um pacotinho, então, de gelatina em pó sem sabor, tá, pessoal? E essa gelatina, quem quiser, pode colocar um pacotinho de gelatina no seu shampoo, no seu condicionador, fique à vontade, porque ajuda muito, é colágeno, tá bom? Então, antes de ir para a receita, eu quero falar as doenças que causam a queda de cabelo. Temos o transtorno de estresse agudo, que é o TEA, é um distúrbio temporário que ocorre quando se sofre uma experiência traumática, por exemplo, uma morte súbita, inesperada de alguém que você ama, que está próximo a você, e você perde e você não consegue lidar com aquilo e cria-se um estresse, né? Ou você tem a sua vida ali ameaçada de alguma forma, um acidente grave, então pode ocasionar um distúrbio emocional ao qual você vai ter perda de cabelo. O líquen plano é uma condição grave. Com muitas variações, cuja causa é desconhecida. Os sintomas incluem inchaço vermelho, cicatrizes, inflamações, geralmente ao redor dos pulsos e tornozelos. Quando ele está ligado diretamente no couro cabeludo, consiste em uma queda permanente do cabelo. Então, tem que ficar ligado aí, tá, pessoal? Procure médicos. Lúpus é uma doença autoimune, na qual o próprio sistema produz, por engano, anticorpos que atacam as células e folículos capilares, fazendo com que caiam.
Problemas de tireoides, pois é, a tireoide regula os níveis hormonais em todo o nosso corpo. Em média, pelos estudos feitos, uma pessoa perde 100 fios por dia, que é normal. Mas a tireoide faz com que acelere e intensifique essa queda. Doenças do Crohn, é a perda de cabelo, é um dos sintomas associados a ela. A doença de Crohn inflama os intestinos, impedindo a digestão, absorção dos alimentos, vitaminas e nutrientes necessários, né? Aí, os folículos capilares são privados dessas vitaminas e nutrientes essenciais, que são fundamentais para a regularização saudáveis dos cabelos e entram em um estágio de repouso. Alopécia areata é uma condição altamente imune, que significa que o sistema imunológico do corpo ataca tecidos saudáveis, incluindo os folículos capilares. Isso faz com que os cabelos caiam e impede o crescimento de novos fios. Essa condição pode afetar adultos, crianças, pode começar em qualquer momento, né? Ameaça e começa a cair de tufinhos em pequenos pontos e caem também em outras regiões do corpo, como sobrancelhas, cílios, e pode chegar a uma perda total de cabelos do corpo, tá? A anemia é uma deficiência de ferro que ocorre quando o seu corpo não possui ferro o suficiente em seu sistema para produzir hemoglobina. Ocorre vários sintomas, mas quando ataca o cabelo, pode ocorrer queda severa e talvez permanente. Por isso tem que procurar o médico, hein? A sífilis é uma infecção sexualmente transmissível, uma bactéria chamada Treponema pallidum. E só é disseminada em contato com áreas afetadas, infectadas. Aparecem feridas na boca, órgãos genitais, reto, e tem que tomar muito cuidado, hein, pessoal, porque pode ocorrer perda de cabelo severa. HIV ataca progressivamente e enfraquece o sistema imunológico. É um dos sintomas ao qual ocorre a queda dos cabelos, e um dos sintomas é o eflúvio pelógeno, que é uma condição que interrompe prematuramente o crescimento de novos fios, enviando folículos capilares em um estágio de repouso indefinido. A síndrome de ovário policístico, condição essa causada por desequilíbrio hormonal, o qual os ovários produzem muitos hormônios, e aí vai afetar também, e vai começar a queda de cabelo, vai mexer com seu cabelo. Depressão. A queda do cabelo pode ser resultado que altera a sua vida, né? Como a gente já falou, a tristeza, o estresse, o dia a dia, correria. No caso da minha mãe, ela tinha, infelizmente, depressão. Ela ficou depressiva, né? Devido aos problemas que ela estava enfrentando. Aí vem a gravidez, e geralmente na gravidez, porque nós perdemos também muito nutriente, né? Muitas vitaminas que são colocadas diretamente ao nenê. Ele se alimenta ali, né? Então, se você não tiver uma reposição ali das suas vitaminas e nutrientes, começa a afetar você também, né? Então, a gente tem que tomar muito cuidado. Então, partiu aí para a receita. Pessoal, aqui, ó, eu já coloquei, então, a maizena e na água, né? Eu coloquei um pouquinho da água que estava dentro da panela na xícara, misturei e coloquei aqui. Agora vai virar um mingauzinho. Não, se caso ficar muito duro, você acrescenta mais água, tá bom? Se necessário, para ficar mais líquido, né, possível. E aí você vai colocar, então, se você for usar toda a receita, você vai colocar meio sachêzinho, porque você vai fazer duas vezes. No meio da semana você vai usar duas vezes, então você guarda meio pacotinho para a próxima vez que você fizer. Então, no mínimo, você tem que fazer duas vezes na semana essa receita, tá? Lembrando que você vai passar no couro cabeludo, massagear circular
e não pode passar nos fios de cabelo, porque não há necessidade, tá? É só no couro cabeludo. E aí, se você for fazer assim, muita quantidade ou mais pessoas querer usar, aí você faz inteiro o pacotinho. Fica a seu critério. Mas geralmente a gente faz em duas vezes, dividindo então, tá? Ó, pessoal, aqui ó, já virou, ó. É isso aqui que a gente quer. Então vou desligar o fogo, tá? Ele vai ficar, não precisou de água, como vocês viram, ficou a medida certinho, ó. É isso aqui, ó. Ele vai ficar bem líquido, ó. Ele tá um mingauzinho líquido, tá? Então, ó, é isso aqui que a gente precisa, tá? Você vai deixar esfriar, amornar e passar diretamente no couro cabeludo. Eu vou deixar amornar um pouquinho, só que tá muito quente, e vou colocar meio pacotinho, então, de gelatina, tá bom? Então, aguenta aí. Aqui, ó, eu vou colocar, então, meio pacotinho, ó, vocês vão fazendo assim, ó. Não precisa diluir ela. Ó, coloquei meio pacotinho. É o suficiente, aí vocês guardam pra próxima aplicação na semana, tá? Então, deixa aí. Aqui, ó. Como ela tá morna, você pode mexer, ó. Eu coloquei numa bacia com água pra poder já dar aquela amornada aqui no nosso mingauzinho, né? Aqui, ó, você dissolve o máximo que você puder. Ó, ela mesmo vai, com o calor que estava ali, ela vai dissolvendo, tá? E é importante vocês fazer, porque como ela é rica em colágeno, vai ajudar, então, o seu couro cabeludo. Aqui, ó. Se você tiver um vidrinho desses, com biquinho, é mais fácil. Você pode pôr dentro e aplicar. Ou você pega aqui mesmo com a mão e vai passando no couro cabeludo massageando, tá? Então, aguenta aí. Ó, pessoal, aqui vocês estão vendo, ó, o cabelo do Ismael tá bem ralinho aqui no meio, ó. Tem cabelo aqui ainda, mas tá bem fraquinho, né? E da minha mãe ficou bem parecido com o dele. Então, aqui, ó, eu pego com a mão mesmo, ó. Você vai esfregando, no caso dele, por ser homem, o cabelo é pequenininho, então vai pegar no cabelo mesmo, mas não tem problema. Mas por isso que eu falei pra vocês, o foco é na mulher, como o cabelo é maior, você focar o couro cabeludo e não os cabelos, tá? Mas no caso de homem não tem o que fazer, porque vai pegar aqui, ó, tá bom? Então, ó, você vai, sem apertar muito, só massageando, ó, circular, para que penetre bem esse mingauzinho que a gente fez com a gelatina, ó. Aí você vai massagear, não precisa ser exagerado, né, na região. No caso, o Ismael, ele tem, como chama? Aquele pozinho que você tem? Seborreia. Seborreia, ó. Então, eu vou passar no cabelo dele total, tá? Ó. Vai massageando. Então, eu vou passar tudo aqui pro vídeo não ficar longo. E já já eu mostro aqui pra vocês. Ó, pessoal, dá um aí, Ismael. Fala, galera. Ó o cobaia aqui, pessoal. Ó, pessoal, então, bem passadinho todo o cabelo dele, ó. Ele, na época, começou a cair, ele chegou a fazer, né, Ismael? É, na clínica Sleep. É, começou a fazer tratamento, mas não resolveu. No caso dele, é tipo assim, você tem a opção de implantar, né? Mas o que acontece, é que eu tô dando um exemplo pra vocês. Se não tiver tão severa a queda ainda, dá tempo de você socorrer teu cabelo. Então, ó, no caso dele da seborreia, que eu não falei aqui no vídeo, coça, sai um pozinho e dá espinhas no couro cabeludo, né, mano? E coça bastante, ele fica coçando, irrita e tem vez que fica vermelho também. Então, pessoal, que eu vou deixar agir por 20 minutos. Aí ele vai lavar, e se você ter como colocar, fazer o chá do alecrim, depois que você lavou seu cabelo normal com shampoo, ou se você usa condicionador, você vai passar o chá do alecrim e deixar. Só seca com a toalha e deixa ele normal, não enxágua mais, tá bom? Porque é muito bom. Então, aqui nesse caso do Ismael, ó, eu vou deixar ele aqui de molho, e já já ele lava. E é essa nossa, esse vai ser o nosso vídeo de hoje. Pessoal, faz aí tudo que poder ajudar, né, Ismael? Faz, porque vale muito a pena. Dá uma olhada aqui pra câmera. Pessoal, espero que nós tenhamos ajudado vocês de alguma forma, porque o pessoal pede muita receita para queda de cabelo,
às vezes, principalmente a mulher, né, que sente muito afetada com isso. Então, a gente está fazendo esse vídeo hoje para vocês. Pessoal, um beijo no coração. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Dá um tchau aí, Ismael. Falou, galera. Fiquem com Deus, pessoal. Muito obrigado. Beijos.